Oi, gente, oi, pessoal, telespectadores e você que está aí conectado no seu celular, Francine Ferragutti aqui. Hoje vou entrevistar uma make-up artist, uma maquiadora, um doce de pessoa, uma menina sensacional que eu sou particularmente apaixonada pelo trabalho dela e por ela. Linda, maravilhosa. Vou apresentar para vocês Carolina Eleodoro. Oi, Carol! Oi, Fran! Oi, meninas! Oi, gente! Então, feliz demais! Eu falo isso todo o programa. Eu sou uma pessoa positiva. Eu quero trazer o melhor das pessoas para vocês. Eu tô super feliz. O convite para Carol, ela super aceitou. Eu adoro conhecer as pessoas. Qualquer pessoa, eu gosto de enxergar a humanidade, eu acredito na humanidade, eu acredito no ser humano, eu sou uma pessoa extremamente, eu vivo na minha fé mesmo, e a Carol tem tudo a ver com esse estilo de pensamento, essa conexão, né? Ah, então, olha, eu vou convidar vocês para agora ficarem com Michael Moraes e Bruno França. Michael Moraes e Bruno França, um som maravilhoso e daqui a pouquinho a gente volta. Queria fazer o convite para você hoje em mudar seu sorriso, transformar a sua vida. Teu sorriso não é simplesmente a tua boca, é a sua vida. Venha para cá, venha para a Multiclínica, que a gente, por diversas técnicas, Allen Floor, lentes de contato, clareamentos dentais, temos tudo o que você precisa, uma grande equipe para atender com a maior satisfação. Agende a sua consulta, que teremos o maior prazer em recebê-los. Estou aqui, muito obrigada Bruno, muito obrigada Maicon, som maravilhoso desses meninos que eu adoro, som instrumental, eles tocam de tudo, jazz, MPB, bossa nova, eu admiro muito
esses meninos como artistas regionais aqui, mas agora eu acho que deixam de ser. Carol, make-up artist, linda, com os vídeos, um Instagram maravilhoso. Qual é o seu Instagram, Carol? Gente, deixa eu contar o Instagram da Carol. Vou falar, né? Meu Instagram é Carolina Leodoro com H. E tem postagem ali todos os dias. Há mais de 2 anos, eu posto todo dia. Um conteúdo maravilhoso. Ela é... Carol, quantos anos você tem, Carol? Agora 23. Ah. Acabei de completar, dia 7 de maio. 23. Jura? Eu não te dei os parabéns. Não. Essa corrida, né? Foram... É um mês corrido, né, maio? Nossa, você fez 23, que belezinha. 23 anos, mega profissional. Você não fala, a gente conversa com você, Carol, sua doçura, o seu jeito, mas você não parece que tem 23, você parece que é uma adultona. Não, e você acredita que eu tava escolhendo a roupa pra vir aqui, né, gente? Aí o pessoal falando, Carol, não vai de rosa, você é muito delicada, tem que colocar alguma coisa de fashion. Aí eu até gravei stories, falei, gente, hoje eu tô fashion. Você tá fashion, tá linda, tá de... Hoje eu tô de franjinha. Moda. Franjinha. Então, ó... Make-up artist ou maquiadora profissional? Como você gosta de ser chamada? Como que tem alguma diferença? Como essa parte... Tem, acho que tem. Conta pra eu gente. Eu gosto de quando eu vou me apresentar, eu falo que eu sou maquiadora profissional. Porque ela já remete assim, algo assim, nossa, ela faz maquiagem. Quando você fala make-up ou make-up, como o pessoal fala, eu acho que é uma coisa tão... Mas, assim, chique, que a pessoa fica, nossa, o que é make-up? Mas maquiagem profissional, na hora você fala, meu, maquiagem quando eu precisar, eu quero a Carol. Daí por isso que eu coloco assim sempre, maquiadora profissional. Aí todas as vezes quando eu posso, eu falo, gente, maquiadora profissional, pra sua ocasião especial. Pra rimar. É pra entrar na cabeça. Eu vou querer. Pra entrar na cabeça. Gente, o trabalho da Carol, eu acompanho, é sensacional. E então, maquiadora profissional. E esse ano eu ganhei o prêmio como melhor maquiadora aqui da nossa cidade. Que linda! Chegou a placa. Nos melhores do ano. Nos melhores do ano. Foi. Aí eu ganhei como maquiadora profissional. Deve ser uma. Nossa, um orgulho. Eu fiquei boba porque eu falei, gente, eu ganhei com 22 anos, né? Tava com 22 anos. Eu falei, gente, melhor maquiadora com 4 anos apenas de profissão. E tão nova ganhar esse título. Eu falei, não. Sim, porque a maquiagem parece que a pessoa tem que ter uma maturidade pra tal transformação. Isso, e tipo, você pega um público desde uma menina de 12 anos a uma senhora de 50 anos, 60 anos, e pra qualquer das idades você tem que falar assim, ela tem que se olhar no espelho e se sentir tipo, tô bem, tô linda, tô empoderada, ou tô até transformada, o que ela quiser a gente tem que fazer ali no rosto. O empoderamento feminino. Exatamente. Através da imagem, da autoimagem. Exatamente. De como a pessoa está se sentindo dentro da sua pele. Isso, exatamente. É o que a maquiagem traz, não tem o que fazer. Hoje, que nem eu vim com a maquiagem, eu falei assim, vou fazer uma Adorei maquiagem. Sua maquiagem, isso, tá maravilhosa. Uma pele maravilhosa, um olhinho neutro e um batonzão. Porque como eu vou falar muito, vai chamar um destaque pra boca, tá vendo? Os detalhes. Adorei! Isso, é os detalhes. Carol, conta pra gente, é curioso, ó, com 22 anos você ganhou esse prêmio. Sim. Você tem meninas te seguindo assim, toneladas. Como você se descobriu nessa profissão? Conta pra gente. Então, a gente tava até fazendo a conta lá no YouTube, falta bem pouquinho pra bater 5 mil inscritas e tem mais de 120 mil visualizações. E no Instagram, muita gente que adora, Carol. No Instagram tem 13 mil seguidoras e na página do Facebook 4.700 e 800. Eu lembro que quando eu comecei, eu falava, gente, eu tenho 100 seguidores. E eu ostentava muito isso, gente, é 100 seguidores. Só que quando você junta todas as redes sociais hoje, porque são todas muito redes sociais, muitos seguidores, né? Também. É muita gente. Só que quando eu me descobri, eu entendi o meu propósito de vida. Quando logo, tipo assim, eu casei, 2 meses depois eu falei, vou ser maquiadora.
Porque a maquiagem, claro que trabalha muito a autoestima, eu acho que mas é muito mais a comunicação. Porque elas ficam ali 40 minutos, uma hora, é o tempo que eu converso, conheço a história. Tipo isso aqui, só que na maquiagem. Nossa. É uma entrevista. Hoje eu atendi uma cliente e a gente tava conversando. Eu falei, como que foi sua primeira gestação? E conheci a história dela. E é isso, eu gosto disso. Você é muito comunicativa. Isso, eu acho que e na eu acho que é terapêutico. Isso, exatamente. Na maquiagem eu entendi assim, além de trabalhar autoestima, eu trabalho empoderamento. E agora com as redes sociais, eu influencio de uma forma positiva. Igual você falou, eu sou uma pessoa de muita fé. Então eu consigo, por exemplo, eu lancei um workshop gratuito, eu formei mais de 100 alunas e essas alunas já se formaram. Ontem eu falei, gente, eu vou fazer uma aula VIP com vocês, vamos. Ficamos até 11 horas da noite, nós todas lá conversando, e era uma coisa que eu não tava ganhando, mas me faz bem poder ajudar elas. E a Carol, como ela forma as meninas, sim, ela indica makes, que a gente gosta, né, gente? Que foi o maior sucesso. A indicação que eu passei pra Fran, eu falei, gente, eu entrei no site e depois não tinha mais produto em estoque. Gente. Acabou, zerou. Olha, ó. E o que te motivou? Além de tudo, foi assim, não, eu vou empoderar as pessoas? Ou foi uma coisa mais pra você? Eu sou feliz fazendo isso. Isso, eu, na verdade, eu falei assim, eu tava sentada no espelho e falei assim, o que eu quero fazer pra vida? E eu sou tipo uma pessoa que é muito, quando eu pego uma coisa por muito tempo, aí eu falei assim, o que, que eu quero pra vida? E quando eu olhei, eu tava me olhando no espelho, eu falei assim, eu na maquiagem, eu me sinto tipo assim, várias Carols. Por exemplo, então na maquiagem, antes de ser pras pessoas, foi pra mim. Aquela Carol mais delicadinha, aquela Carol mulherão. Eu fiquei muito conhecida pelo Carão. Tipo, muito conhecida pelo Carol. Tanto que uma maquiadora de fora falou, Carol, vem aqui, eu quero usar o seu rosto. Então, assim, eu gosto muito, assim, de abusar mesmo da minha imagem na hora que eu tô fazendo maquiagem. Desde uma Carol mais delicada ou mais um mulherão. E a maquiagem faz muito isso com a gente. Eu vejo... Como eu tô acompanhando de perto o seu trabalho, eu vejo que você se expressa 100% através do Carão. Isso, quando é uma maquiagem delicadinha, menininha. Mas mulherão já joga o cabelo, faz um vento. E muitas cores, muita... Isso. Eu acho que você ousa muito. Isso, e é essa palavra. Tipo, a maquiagem trouxe uma ousadia que tava escondida dentro de mim. Que eu era muito assim, interiorzinho... Eu lembro que eu ficava muito nula, a minha personalidade. É isso, a minha personalidade ficava muito nula. Eu via muito pelo que as pessoas me aconselhavam. Eu falava, não, tudo bem. E a maquiagem mostrou que, opa, eu sou dona do meu destino. Peraí, a maquiagem tá me levando nesse caminho. Então eu vou seguir, não importa o que estão falando. Então a maquiagem me trouxe pra mim esse empoderamento. Sim, você começou a se expressar. Isso, e consequentemente as pessoas que vinham fazer maquiagem comigo queriam sentir... O que eu tava sentindo. Tipo, Carol, eu olha quero... que interessante. É exatamente isso. Por exemplo, Carol, eu quero... Quando eu for fazer foto, eu quero ficar igual a você. Mas não é igual eu, tipo, beleza. A postura, igual você falou. Os carões, o jeito de se portar nas fotos. Você realmente tem presença. E, exatamente. E eu conheci na maquiagem, gente. Na maquiagem. Olha que... Como que você chegou na maquiagem? Você comprou lá um negocinho... Se maquiou. Ah, eu acho que quase todo mundo chegou. Na verdade, assim, eu ia na escola, o pessoal vai lembrar daqueles glossinhos com glitter, ou aqueles que eram em formato de morango que a gente passava. E eu pegava o lápis preto da minha avó, passava na sobrancelha, no olho. E eu adorava ir pra escola maquiada. E eu sou muito boa manualmente. Então, se eu vejo você fazendo alguma coisa manual, eu me destaco muito nessa parte manual. E eu lembro que na escola, quando você... Sabe quando você decora a escola? Tipo, de Natal, festa junina. E eu fazia questão de sair e ir pra fazer essa parte manual. Porque eu ganhava nota e saía da classe. Mas eu me destacava muito nessa parte quando eu ia fazer a decoração da escola. E uma vez que foi quando eu percebi que eu era muito boa. O professor falou assim de artes. Eu quero que vocês criem um envelope criativo. Todo mundo da classe pegou a folha de sulfite, o caderno de desenho, e fez o envelope lá, cortou e colou. Eu falei, gente, quer saber? Preciso de uma coisa rápida. Fui lá na secretaria, pedi um jornal, cortei o jornal, fiz o envelope. A hora que o professor de artes falou, viu aquilo, falou, Carol, como você pensou nisso? Eu falei, imagina, é um cartão,
de jornal, bonito, já pintado, eu só recortei e colei. E na maquiagem é a mesma coisa. Gente, eu faço 15 maquiagens em 5 horas. Isso é um, assim... É muita coisa. Exatamente. Uma chamada. Incentivem a parte criativa dos seus filhos. Exatamente. Um envelope, um... Esses detalhezinhos, você consegue perceber já como seu filho, ele se destaca nessas coisas mesmo. A minha mãe falou, Carol, você sempre foi muito boa com essas coisas. Que nem você falou sobre música. Gente, nada. Eu não consigo decorar música, eu não sei música, eu não tenho música no celular. Eu sou horrível desse lado. Sabe esse lado? Não sei. Mas a minha irmã, desde 2 anos, ela sabia as músicas inteiras de decor. Entendi. E, tipo assim, tá entendendo? São essas coisas. Sim. Que você vê desde pequena. Você é uma artista, uma criadora visual mesmo, isso, né, Carol? Isso, visual. Essa parte que nem você falou de música, eu acho lindo. Eu sempre comento. Gente, olha que lindo. Mas não tenho lado. Continua sendo muito perfeita. Tá bom. Não, tá bom. Tá bom. Imagina, gente, se eu tocasse e cantasse, tava muito... Aí tava perfeito demais. Não. Aí eu falei, pronto, aí... Carol, você fez muitas noivas, muitas. Tem, assim, um padrão de maquiagem para noiva? Como que tá a noiva? Tem uma moda para noiva? Hoje. Conta. Hoje, as noivas, elas querem aquela maquiagem clean. É uma maquiagem que esconde o que elas não gostam muito. Normalmente é uma manchinha, afine o rosto... Um olho bem clean, bem você, assim, a gente tá, e um batonzinho rosé. É muito esse lado romântico mesmo. Sabe aquela pessoa que quer trazer beleza, mas sem ser exagerada? É, as noivas estão muito assim. Então, noivinhas, natural. É, elas querem muito. E principalmente, eu acho que por conta do momento que a gente tá vivendo, a pandemia, o Covid, tirou muito esse estilo de maquiagem mais, assim, cilhão, olhão festa, vou pra festa. Isso, né? A cerimônia vai virar uma festa. Hoje eu atendi, ela falou, nossa, Carol, faz tanto tempo que eu não ponho um cilhão desse tamanho, que ela vai fazer fotos. Tava atendendo a minha cliente, e ela tava até desacostumada a usar cílios. Então você pensa, hoje o pessoal tá muito pelo lado do conforto. Olha, que interessante. Sim. E por ter tanta máscara, não tem esse foco nos olhos ou não? Tá essa tendência natural mesmo? Tá essa tendência natural, porque agora tá muito em alta a tendência pele blindada, que é uma maquiagem que dura 15, 18 horas. Quero saber da pele blindada, que eu acompanhei você, que você fez uma live sobre isso. Eu fiz uma gestante, ela fez a maquiagem comigo, gente. Por exemplo, na sexta-feira, ela ficou no sábado com a maquiagem, ela dormiu maquiada. Não é bom, gente, não façam isso. Ela falou, cara, ó, eu paguei, tem que aproveitar 2 dias no mínimo. Eu vou ficar bonita. É, foi desse jeito. E ela mandou o áudio pra mim. Só que assim, lá no fundo eu fico feliz, poxa, durou a maquiagem. E pele blindada, mesmo com a máscara, não sai. Eu vou perguntar os segredinhos da maquiagem. Sim. Que a Carol, ai, adoro. Como preparar uma pele perfeita para maquiagem? Conta, assim, precisa contar tudo, né? Sim. Dá uma dica para quem tá assistindo, assim, nossa, sempre que eu me maquio... Fico legal. Eu acho que é a dificuldade de toda mulher. Eu acho que toda mulher, quando vai fazer maquiagem, derrete muito rápido ou craquela muito rápido. E isso todo mundo. Eu falo que, assim, na verdade, é a parte, tipo, dos cuidados mesmo. Beber água, uma limpeza de pele. Mas na maquiagem, é seguir 3 regrinhas. Eu até comentei com você uma vez. É limpar, tonificar e hidratar. Tem que fazer isso e seguir isso. Essa preparação é uma preparação ou todo dia você dá limpar, tonificar e hidratar. Aí você vem com o primer e base. Tem que seguir. Só que o duro que vocês fazem? Vocês saem do banho, né? Sim, daqui. Correndo e joga na cara. Aí, em primeira transpirada, vai sair a maquiagem, infelizmente. Ah, gostei. Eu não faço, não adianta. Então, vai ter um peso na cabeça. Carol, tem alguma idade, assim, que a menina, ideal pra menina se maquiar, assim, fazer, a partir dos 10, dos 11, dos 12, ou hoje em dia, com a internet, com as redes sociais, as meninas estão cada vez mais precoces com relação, como que tá?
Exatamente. Eu acho que essa geração, que nem você falou, a idade certa. Hoje as meninas são muito cedo nas redes sociais, né? Você vê TikTok, é o Instagram, é uma geração do TikTok, eu falo. É, eu falo porque eu tenho uma irmã de 7 anos, eu acompanho ela falando do TikTok. E elas vêm aquelas moças, então, tipo, já com batom, sobrancelha, máscara de cílios. Então, que nem a minha irmã de 7 anos, ela já sabe o que é máscara de cílios, aonde aplica, batom e contorno. E eles nem precisam disso. Só que eles, querendo ou não, aí quer aprender e vai fazer. Eu dou curso Kids a partir dos 8 anos. Só que é uma maquiagem pra criança, com produtos que não vai dar alergia, tomando todo cuidado. Porque as meninas vão querer sair maquiadas. Muitas mães falam, Carol, ela vai querer ir pra escola? Ou em algum lugar, passa batom tudo torto. É curso Kids? Jura? Curso Kids. Que eu já dei pra uma menininha, gente, de 6 aninhos. Nem coordenação motora tinha, mas ama maquiagem. E falou, Carol, grava challenge, meu. Desse jeito, tá lá no meu Instagram. Gente, isso reflete, eu acho, o poder das redes sociais dentro da casa das pessoas, influenciando no comportamento isso, já no comportamento. Muito cedo. É muito assim. Eu falo que assim, tem que tomar até cuidado mesmo, qual o ponto. Porque se elas estão, que nem eu sempre falo, se inspirar não tem problema. Mas essas crianças, elas não sabem o limite. Que nem, às vezes, ela vem dali, o pessoal no Instagram, no TikTok, tem um sinônimo de perfeição. Que nem a Carol, não é essa Carol que vocês estão vendo. A Carol tem uns dias que ela não está arrumada. Tá descabelada, de pijama, a cara não tá boa. Só que essas crianças que olham nas redes sociais só vê as pessoas sempre muito bem. Muito bem. Tipo, sempre pra cima, arrumada. E elas querem usar a maquiagem pra elas se transformarem em mulheres? Pra gravar TikTok. É pra gravar TikTok. Gravar TikTok. Não é assim, eu quero ficar engraçada, eu quero isso. Ficar bonita. Não, é gravar mesmo, quer gravar vídeo. Todas. Gente, é um estudo sociológico Sim, isso. Na verdade, é a geração de agora, né? Eu falo que assim, uma vez, olha que legal, meu sogro falou assim, menina, que tanto você fica no celular. Eu falei, seu João, se eu ficar sem o celular, eu passo fome. Aí ele falou, por quê? É o meu trabalho. Hoje o nosso trabalho é as redes sociais. Só que essas crianças nasceram dentro das redes sociais. Tipo, elas não sabem o que é viver sem. Pode perceber. Sair, por exemplo, minha irmã não sabe o que é subir numa árvore. Com 7 anos. Que loucura isso. Porque você tá me levando já além do que... Sim, e na verdade, quando eu tive a ideia de lançar o curso Kids, foi pra que quando elas viessem ali, eu falasse, olha, a maquiagem é assim. Mas também ficar sem maquiagem é bom. E explicar isso. Limpar o rosto. Tipo, dá até um certo Sim. conhecimento. O que fazer depois, né? Depois, exatamente. É normal você ficar sem maquiagem. Porque essas meninas de hoje, elas estão muito inteligentes. Muito inteligentes. Elas são argumentativas já. Então, que nem essa, quando eu fui, ela falou, cara, eu quero gravar challenge. Então, eu falei assim, ela veio fazer o curso, porque ela sabia que ia fazer um antes e um depois. Olha pra você ver. Ela queria aparecer nas suas redes. Isso, exatamente. Gente, que interessante. Tá, e elas querem ficar coloridas? Você sente ainda essa parte criança nelas? Sim. Ou... Porque elas não têm noção do que é a exposição na mídia, Isso. o que é aparecer. Elas não têm. Não, ainda não. É realmente falar assim, vou fazer uma maquiagem e vou gravar vídeo. Fazer igual essa pessoa que eu sigo, é isso. Eu gostei. Carol, dá uma dica, assim, fala, onde eu testo maquiagem? Assim, todo mundo tem dúvida, aí você vai lá, tá, os negócios, aí tem o pincel... Não vou encostar o pincel no meu rosto. Sim. Onde eu testo a maquiagem pra ter... pra saber que ela é daquela cor que eu estou Sim. enxergando, que ela vai combinar. Qual a melhor parte do corpo? Tudo que é produto de pele, base, eu gosto de testar direto. Por quê? Eu olhando pra você, eu como maquiadora, eu posso falar qual é o tom da sua base. Porém, tem um detalhe muito importante. Todo momento que a gente põe um produto no seu rosto, ele vai modificar, ele vai se adaptar com a sua pele. Então, por exemplo, tudo que é produto de pele, corretivo, base, é muito importante testar mesmo no rosto. Só que hoje, muita gente tá comprando pela internet. Boa parte das pessoas tá comprando pela internet. É ver resenha. Aí a gente usa o quê? A internet a nosso favor. Ver resenha.
puxa lá, quero ver resenha sobre tal marca, sobre tal coisa. Eu sou assim, antes de comprar qualquer produto, eu busco resenha. Eu vejo as pessoas falando bem e mal. Depois eu junto e falo, é bom pra mim, não é bom pra mim. Então, dá certo comprar pela internet. Sim, é buscar resenha. Eu quero tal pincel. Gente, hoje tem tantos pincéis no mercado. Eu gosto muito de pincéis de cerdas naturais. Tem muita diferença. Que os de sintéticos, eles são plastiquinhos mesmo. Sim. Os de cerdas naturais, não. Ele trabalha melhor na sua mão. Ele esfuma melhor, ele não marca. Às vezes, você passa tanto tempo ali no contorno, esses pincéis de cerdas naturais, ele esfuma pra você. Então, ele trabalha menos. Olha! Eu estou descobrindo um monte de coisa aqui. Sim, às vezes você faz contorno, fica parecendo chinelada, pode ser o pincel. Não é que é o que mais acontece, não tem que fazer. E, Carol, dá uma dica para o corretivo não craquelar. Então, entra no pré-pele, gente. É muito importante limpar, tonificar, hidratar e usar o hidratante. Quando você sabe que vai marcar a parte da olheira, é usar um hidratante próprio para a área dos olhos. Eu gosto muito, posso falar marca? Não tem problema? Ah, vamos falar, depois a gente descobre. Ah, tem várias marcas, mas vou falar assim, vou colocar pra vocês o ingrediente. Eu gosto de usar muito, em mim, sérums. Sérums que sejam mais oleosinho, com hidratante. Tem muitas marcas hoje no mercado, eu gosto de aplicar, porque sérum, ele se adapta muito bem. E não sei se você sabe, essa área do nosso rosto, se você perceber, é bem fininha. É uma pele mais fininha, então tem que ser produtos bem, mesmo assim, específico para a área dos olhos. Olha que legal. E você já usa, assim, tão novinha, usei nessa maquiagem pra não marcar aqui. Porque todo mundo, gente, não importa se ela é jovem ou não, ela tem essas linhas aqui embaixo. Não tem o que fazer. É, uma curiosidade, como que é a criação do Insta? A gente já conversou sobre isso, mas vou perguntar de novo. Vocês fazem, assim, uma brincadeira... Antes de produzir algum conteúdo? É, porque vocês produzem muito conteúdo, isso. Você diariamente. A gente é uma máquina de conteúdo. É uma máquina. É porque criativa. Assim, eu tenho essa frase: aquele que não é visto não é lembrado. E eu tenho, assim, essa convicção. Eu tenho que postar todos os dias, não qualquer conteúdo, um conteúdo legal, Mas você põe conteúdo legal. Isso. E agora eu tô colocando um pouco de humor, né? Um pouquinho, assim, ali dentro, que também é legal. Sim, adoro. Na verdade, gente, eu tenho um caderno de ideias. Eu li um caderninho pequenininho. E tudo que... se eu penso, a mosca passando batom, eu vou anotar nesse caderninho, entendeu? Processo criativo. Isso. Tudo eu anoto. E depois eu pego um dia que eu tô linda, acordei bem e gravo. Então tem uma sequência aí. Isso, eu tenho um cronograma, tipo, eu já tenho, pra esse mês, já tenho todas as postagens prontas, todas. Gente, que show! Só as stories não, porque stories é história, né, é uma coisa mais real, mas publicação tá tudo pronto. Que legal, gente, isso é a nova geração, eu sou fã, Ontem eu falei sobre isso, gente, para minhas alunas no curso. Eu falei, gente, eu coloco até o dia para lavar o cabelo na agenda, você acredita? Nossa. O dia que eu vou lavar o cabelo, o dia que eu preciso comprar um lápis, tudo eu coloco na agenda, tudo. É, uma pessoa organizada. Isso, exatamente. E com planejamento, né? E principalmente agora, porque se você não toma cuidado, você fica no celular ali, ou passa 30 minutos, 40 minutos... Uma hora, foi uma hora da sua vida. Nessa uma hora, enquanto as pessoas estão no celular, eu estou produzindo conteúdo. Nossa, adorei. Por isso que eu consegui me tornar a maquiadora mais jovem aqui na minha cidade, em tão pouco tempo, pela disciplina. Fora, tipo, a técnica de maquiagem, fora, tipo, a maquiadora, é a disciplina. Sim. Eu acho que a disciplina faz o profissional, é a diferença. É a disciplina. Porque tem muita gente que sabe sobre maquiagem, mas é uma pessoa que não é disciplinada. Não consegue pôr ali na agenda, olha, eu vou fazer isso, isso, isso. Eu vou criar isso, isso, isso. Eu sou bem, assim, encanada meu com a agenda, sabe? E quando eu não coloco aquele certinho na agenda, eu fico tão triste. Que legal. E você tem, assim, aquele objetivo. Esse mês eu vou gastar... tanto com maquiagem. Você compra direto? Você recebe das marcas? Hoje eu postei sobre isso, gente. Quando eu fico feliz que sobra o dinheiro, eu falo, nossa, eu vou guardar, né? Gente, eu vou lá e gasto. Qualquer promoção que tem de maquiagem, eu compro. O pessoal não deixa eu mentir. Qualquer promoção de maquiagem, eu compro. Tem que aproveitar, gente, promoção. Que legal. E eu ganho também, né? Eu ganho bastante maquiagem também. Curiosidade, como preencher a sobrancelha? Pincel, lápis ou sombra?
Depende de qual que, o estilo que você gosta. Pincel, ele fica mais natural. E hoje eu tô de pincel. Lápis, ele fica mais desenhadinho, né? E hoje tem também em pastinha. Em pastinha eu uso muito em atendimento, porque dura mais, não sai no lugar e fica uma coisa mais perfeita mesmo. Legal. Pra que serve o pó translúcido? Na verdade, gente, o pó translúcido, muita gente não conhece, né? É uma coisa que o pessoal usa aquele pó compacto, né? E ou o pessoal fala pó de arroz. Hoje o pó translúcido, ele é um pó, tem o pó banana, o pó translúcido, é um pó que ele é solto, ele é um pózinho, ele dá pra todos os tipos de pele. E eu gosto muito, pós a base, não usar o compacto. Eu gosto de usar o solto, porque a pele, tá vendo que fica esse jeitinho de aveludado? Por causa do pó solto. Porque o pó compacto tem a tendência de deixar a pele mais pesada, ou derreter mais fácil se você não aplicar certo. Dica. Dica. E o cílio? Como que faz o cílio ficar grosso? Sim. Volumoso? É, eu tô sem cílios hoje, mas... E tem o fio a fio, né, que tá muito em alta, mas cílios postiços, gente, não tem que fazer. Muita gente coloca o mesmo cílios postiço em todo mundo, só que cada olho, ele é diferente. Hoje eu trabalho com, em média, de 8 modelos de cílios postiço. Pra ver, colocar no seu olho, ver se vai ficar bonito, se não vai ficar drag queen. Gente, como vocês já viram aqueles olhão que parece drag queen, né? A pessoa, tadinho, fez uma maquiagem linda, abriu o olho e sumiu, porque o cílio tá lá na sobrancelha. Eu gosto de drag queen. Eu também gosto. Mas também, aí você fica drag queen, não adianta fazer nada atrás, porque sumiu tudo. Mas o seu tá na medida, né? O seu não tá drag queen. Não, o seu tá na medida. Eu já tô numa fase mais discreta. Drag queen. Não quero, não combina, quero. Qual o lugar correto de aplicar o iluminador? Então vamos lá, o que você está perguntando, na verdade, o iluminador, ele é a técnica de visagismo, conhecido como contorno e iluminação. Qual é a diferença? O contorno é para afinar, então são os lugares fundo do rosto. Normalmente as meninas gostam de afinar aqui, a têmporas, por quê? Essa parte do homem normalmente é mais largo, quando a gente afina isso aqui fica mais sexy, mais mulher. Iluminador são os pontos altos, então normalmente coloca na ponta do nariz, na ponta do queixo, no arco do cupido, na lateral. Isso amplia, faz que o seu rosto pareça assim, mais jovem ou mais delicada, mais sexy. Mas normalmente sempre o iluminador é pra trazer luz, é pra mostrar pra frente. Pra ressaltar. Ressaltar. Ai, eu queria ficar mais 2 horas aqui conversando com a Carol. Temos minutos. Não, curso 0800 pra vocês, gente. A Carol, fala dos cursos, Carol. Sim, eu gosto de ensinar, gente. Às vezes eu dou até conteúdo que assim você não podia falar, né? Mas eu gosto de ensinar. Porque eu vejo que, gente, eu errei tanto já na maquiagem, gente. Com certeza algum dia você na vida, quem tá assistindo, saiu com a base de Michael Jackson, blushinho de porquinho. É normal, toda mulher. Ainda mais nos anos 80. É normal, mulher, né? E uma vez, eu lembro que eu saí... O Jonas falou, amor, pelo amor de Deus, saca a cara branca. O que eu fiz? Fui limpar meu rosto com o quê? Papel higiênico. Hoje, como maquiadora, eu entendo, gente, maquiagem nunca se corrige com qualquer outra coisa. Dedo, cotonete, é com a própria maquiagem. Então, a ideia de ensinar foi pra não passar o que eu já passei. Tá entendendo? Sim. Então, tipo, se essa pessoa errou muito na base. Então, quando eu pego a minha aluna, eu falo, qual que é a sua dificuldade? Ela falou, ah, Carol, é acertar o esfumado. Meu olho é muito pequeno, então tá bom, vou te ensinar. E ela saiu de lá, não acredito que o esfumado era assim. Então, tipo assim, é realmente na dificuldade. Só ensina quem é generoso. E isso, Carol, você sabe o quanto você... Você sabe o quanto você é... Eu gosto muito. Na verdade, antes, a gente tá aqui, eu já tô lá no celular, eu tô com um projeto, eu recebi, gente, mais de 15, eu tenho uns 50 kits de roupa, de doação, gente. E a gente vai doar pros bairros mais carentes aqui da nossa cidade. Eu gosto. Conta, conta. Isso, eu gosto. Então, a gente tá com vários kits, eu recebi tanta roupa, eu separo lá tamanho criança, de 5 a 7 anos. Eu gosto muito dessa obra social, muito. Me motiva muito a ajudar. Eu acho que por isso na maquiagem, eu tenho tantas clientes que às vezes tá com câncer, sofreu um acidente, tá com autoestima baixa, se olha no espelho não tá bem, eu falo, vem cá, vou fazer a maquiagem em você. Muitas vezes ela não me paga, eu dou a maquiagem. Eu gosto de trazer esse lado assim, tipo, vem, você vai conseguir isso, é só uma fase. Tá, a gente tá quase terminando. Eu não queria. Gente, pede parte 2 aí, marca quem precisa marcar. Vamos marcar parte 2. E o Carol, conto para as pessoas o que
te causa quando você pratica o bem. Sim. O quanto isso, porque eu estou numa campanha faz tempo que a gente tem que ser mais humano, mais fraterno, a gente tem que olhar para o próximo, sim, a gente tem que enaltecer as pessoas. A gente estava falando de crítica, o quanto não criticar, sim, se calar diante... Quanto isso pode ser um apoio para a pessoa. Sim. E como que é para você? Você tem essa consciência do quanto é bom, do quanto você fica feliz, do quanto, sim, você cresce? Eu acho que, na verdade, é aquela história assim, ama teu próximo como a ti mesmo. Quando eu me sinto muito bem comigo e não estando bem comigo, eu entendi o meu propósito, que é ajudar. Eu sempre falo, eu vim de uma origem muito simples. Quem conhece a minha história vai saber sobre isso. Eu, com 11 anos, eu morava no porão com a minha mãe, ela me criou sozinha. Então, a gente vivia de doação, eu e a minha mãe. Então, por isso que eu entendo, gente, e quanto me ajudou quando eu morava nesse porão? O quanto me ajudou quando eu não tinha nada? Gente, sabe aquele dia que o pessoal vai pra escola pra comer? Eu ia realmente pra comer. Então, hoje, quando eu vejo onde eu cresci, onde Deus me colocou, por que não fazer? Tá entendendo? Por que não ajudar realmente? Gente, Carol Eleodoro, essa menina é... Ela é, essa luz dela é de dentro, é por fora também, mas dentro, Carol, você me emociona, é a segunda entrevista que a gente faz, é a segunda vez que eu converso com ela, eu adoro conversar, eu quero te agradecer por ter vindo, por ter me prestigiado nesse início de Francine Ferragutti entrevista. Você é um sucesso, eu te acompanho, eu sou sua fã. Agora vocês vão ficar com a nossa última música. Bruno França e Michael Moraes. Tô aqui, Carol. Você quer mandar um recado para as pessoas que estão em casa? Ah, primeiramente, me seguem, né, nas redes sociais, porque eu tenho certeza que a gente não vai se conhecer pessoalmente, mas eu falo que tem gente nas redes sociais que é tão próximo de mim, que já faz parte da família, e que nesse momento que a gente tá vivendo é realmente o que você falou, vamos procurar olhar sempre pro próximo. Eu creio que eu cresci realmente por conta disso. Eu não vi que eu tava disputando lugar, eu não vi que eu tava ali roubando algum lugar, eu vi, tipo assim, existe um propósito pra cada um, e eu tô servindo bem aqui. E esse intuito de ajudar é nas redes sociais. Se você vê ali uma pessoa que às vezes tem pouco seguidor, vai lá, compartilha, gente, segue aquela pessoa, ajuda, olha pra sua vizinha, vê se ela tá tudo bem, dá um conselho, faça uma oração. É uma coisa que a gente precisa hoje, porque, gente, ter uma vida profissional, todo mundo vai correr pra trabalhar. Aqui a gente tá trabalhando, mas é o que a gente é lá na casa que faz a nossa essência. O que vocês estão vendo aqui, né, tanto como em relação a mim e a Fran, é a essência de quem a gente é por dentro. Então, quem tá vendo que programa gostoso é porque a gente é assim com a família, com o filho, com as pessoas que são da casa. É isso. Com certeza. Obrigada, Carol. Muito obrigada, até a semana que vem. Thank you.
volte a sorrir naturalmente. Você que está nos assistindo e deseja dentes fixos em até 48 horas, agende uma avaliação com o Dr. Rogério Rissato. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code aqui no cantinho da tela e agende uma avaliação hoje mesmo. Olá, eu sou Cris Frattini e a gente vai falar um pouco das energias da semana através do tarô. E falando dos signos, vamos começar pelo Áries? Vamos lá, Áries já sai com novidade, a carta das crianças, falando de coisas novas, renovação. Então fique atento aí porque tem novidades a caminho. Touros sai com a carta da montanha, taurino, um pouco mais de paciência, mas também cuidado com a procrastinação. Vai numa boa, mas não para não no caminho que vai dar tudo certo. A montanha, ela remete à segurança. Gêmeos, sai com a carta da cobra. Geminiano, semana de cuidado. Pensa que você está andando numa trilha e de repente você tem que estar mais atento, né? Olha os passos que está dando, perceba bem. Tudo que vai fazer essa semana, a palavra-chave é atenção. Seguindo para câncer, a gente sai com a cigana. A cigana, ela fala de celebração, independente se for para homem ou para mulher, ela fala de energia feminina, de acolhimento, de celebração e de intuição. Então fique atento aí ao que vem do coração. Seguindo para leão, sai com a carta do chicote. Leonino, cuidado, não pega muito pesado. O chicote, ele fala de julgamento, então ele pode estar falando do auto-julgamento ou, de repente, até no julgamento com outras pessoas. Então, um pouco mais de calma essa semana. Virgem, sai com a carta da árvore. A árvore fala que você vai colher os frutos de tudo que você tem feito, do que você tem trabalhado. Então, agora está na hora um pouquinho de você receber essa recompensa. Libra, sai com o cavaleiro. O que o cavaleiro diz? O cavaleiro é a primeira carta, então ele fala de movimento, de iniciativa, de atitude e de movimentação. Então, essa semana, acredite em você e dê aí o primeiro passo para o que você está precisando. Seguindo para Libra, sai com a carta do urso. O urso, ele fala assim, toma cuidado, vai devagar, porque assim, o urso, ele fica intocado, mas ele fala um pouco de traições, da pessoa não se mostrar exatamente como ela é. Então, atenção nas relações pessoais e principalmente nos negócios. Escorpião, sai com a carta do cão, que ele é um amigo fiel, é aquela pessoa que você pode contar, pode ser um professor, um mentor, um psicólogo. Então, é uma semana muito boa também para passar momentos relaxantes com os amigos. Seguindo para Sagitário, sai a foice. A foice, ela fala daquelas transformações necessárias, dos cortes que você tem que dar para seguir adiante, o que não está servindo mais para esse momento. Então, essa é a hora de fazer essa modificação. Capricórnio, sai com os ventos. Os ventos, eles chegam de repente e levantam a poeira. Então, capricorniano, atenção aí que de repente pode ter algumas mudanças inesperadas, mas que os ventos lhe tragam boas novas. Aquário, sai com a carta dos pássaros. Os pássaros, eles falam de libertação, é um voo, então uma semana de leveza, de você também se soltar do que te prende, né? Então uma semana aí de que coisas que não cabiam mais vão sair um pouco do cenário para que você possa alçar voo. Peixes, sai com a âncora. A âncora fala de solidez, né? Quando você aporta num lugar que vai te trazer um pouco de descanso, segurança. Então, uma semana com muita firmeza para você também. E agora, o que a gente vai falar? De uma energia, de uma atitude que a gente pode ter essa semana que vai ajudar. Vamos lá? Com o tarô do Ganesha, a gente vai imortalidade. Olha que lindo. É um momento tão bacana para a gente lembrar disso, né? Que a gente é imortal, que a gente é uma centelha do divino e que tudo vai passar. E quando a gente dá um passo e muitas coisas mudam de repente, é porque elas estão vindo para melhor. Tá bom? Então, uma boa semana a todos. Até semana que vem.